cansei e que estive parada demasiado tempo. Fiz um pequeno treino antes desta prova, mas senti que não foi o suficiente. Senti-me evoluir ao longo do troço. No final estava pronta para começar uma corrida, só no final. Eu gostei muito mais da segunda passagem, exatamente porque me senti evoluir. Acho que na primeira estive muito adormecida e fui crescendo cada vez mais na segunda parte e só no final é que me senti bem. Para mim o percurso estava melhor à tarde do que estava de manhã. Estava o terreno, apanhámos mais limpo, não escorregava tanto, apesar de começarmos a sentir a falta de pneu atrás, mas foi uma prova limpinha da parte da tarde. A parte da manhã correu um bocadinho mais mal.